Isso, rapaziada, estamos aqui para o quinto episódio da nossa série Fazendeiros de Sucesso. Tô aí com a Americana. E aí, Americana, tudo beleza? E aí, Renan, beleza, mano? Tranquilo? Beleza, tranquilo. Galera, é o seguinte, antes de estar começando esse vídeo aqui, eu quero deixar um recadinho para vocês aí, que a gente está fazendo live stream todos os dias na Streamcraft. Então cola com nós, o link tá na descrição. E galera, logo de começo aqui, mano, eu já quero mostrar uma coisinha para vocês aí, né, Americano? Né, senhor Americano? Galera, é o seguinte, como o Americano tava testando o pneu de mortandela, como diz o seu Nerso, né, Americano? É, ué. Ele tava testando na grade. E se vocês perceberem, o que acontece? O trator tá funcionando. Tá, de boa, tranquilo. Mas quando eu cheguei aqui, ele não tava aqui, galera. Ele tava lá no campo do vizinho e o trator gastando diesel à toa aqui. Ô, Americano, você tá achando que o meu bolso é o quê, velho? Você tá achando que o meu bolso é o quê? Ah, ainda você é rico, véio. Eu não sou gerente do banco, não, velho. Mas, galera, vamos que importa aí, vamos ao foco do vídeo. Galera, é o seguinte, olhei o comentário de um rapazinho lá, o Americano, no vídeo. Vocês acham que eu não olho o comentário, né? Mas eu olho sim, é que às vezes eu respondo só depois. Mas ele falou assim, ó, dá pra você juntar esses terrenos aí. E é isso que a gente vai estar fazendo hoje, mano. Inclusive, quero estar agradecendo ele aí pela dica aí. E se você tiver mais alguma sugestão aí, deixa nos comentários que eu vou estar olhando aí. E vou estar respondendo aí, beleza? Então, mano, a gente vai estar juntando esse terreno aqui, Americano, junto com esse, tá? Show de bola. E vai estar juntando esse daqui também, tá? A gente vai estar juntando os três. E, mano, como é que a gente vai fazer isso? Aqui é bem de boa, né, Americano? Porque, tipo, aqui você pega um risco daqui, que nem eu fiz lá no, na fazenda do Sonerso. Você pega um risco reto aqui e faz. Até lá no fim. E aqui depois a gente passa o arado. E aqui, galera, aqui que tá o negócio, mano. A gente vai ter que fazer meio que um risco aqui, ó. Vai ter que meio que tá cortando por aqui, Americano, ó. Tipo um risco aqui, ó. É. Entendeu? Que nem eu fiz lá. Pra quem assistiu a live lá que a gente fez junto com o Rodrigo, que é meu irmão, com o apelido dele é Sonerso. Não sei porque parece apelido, né, Americano? Mas a gente efetuou isso e ficou bem, bem bacaninha fazendo, Americano. Então, bora pegar o nosso... O nosso John Deere aqui, que já tá equipado com arado. Ó, tem que apertar o Y, viu, pra ele abrir a terra, viu? O Y? Mas não tá aberto, não? Ele normalmente, quando você compra, ele não vem ativado. Você tem que apertar o Y pra ele ativar a criação. Então vamos tá abrindo aqui, galera. Vamos tá abrindo aqui. É, vamos tá começando aqui em cima, mano. Vou tá ligando o farol aqui, porque tá um pouco meio de noite. Então, pra ficar melhor uma visão aí. Vamos tá emendando primeiro aqui em cima. Levar um risco reto, né, galera? Até lá no final, porque aqui não dá o tamanho certinho. Então a gente tem que tá fazendo um risco. Deixa eu tá vendo se aqui dá. É, por aqui dá, mano. A gente vai ter que levar reto até lá, galera. E vamos começar a nossa... O que você vai fazer agora, Americano? Eu tô terminando de arar o terreno do vizinho aqui. Missão. Ah, você tá fazendo a missão lá que o Paulinho pegou, né? É. Ah, então beleza, então. Enquanto isso, eu vou estar abrindo aqui o novo campo aqui. Tem que levar um risco até ali no final, pra daí ficar retinho junto com a outra lavoura. Mas, galera, aqui a gente já efetuou uma nova colheita, tá? Pra quem assistiu o último vídeo, a gente plantou. E a gente colheu em off aí, tá? Pra não tá ficando uma gameplay tanto repetitiva aí pra vocês. E aqui tá feito o risco. E vamos voltar lá pro começo lá de novo. Vamos tá emendando aqueles dois terrenos ali agora. Pra depois a gente tá fazendo certinho. E acho que aqui a gente tem que dar uma arrumada depois. Mas vamos tá emendando esse daqui agora. Vamos tá emendando aqui. Deixa eu dar uma resinha. Vamos tá baixando o implemento. Já terminou aí? Aham. É, acabou de cair ali, ó, 1808 na conta ali. Só que tá o seguinte, Americano. É preciso aí. Vamos tá dando uma resinha. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui, ó. Lembra que eu falei pra você? Ah, do risco. É, o que a gente pode tá fazendo aqui, mano? Levando risco rente aquele lá? É, é diferente aqui, né, ó. Você não quer emendar daqui? Não, levar o risco daqui até lá. Acho que fica da hora, não fica? Ah, na diagonal, você fala. É.
Ah, dá. Tira essa plataforma daí, então, fazendo um favor. A gente tá passando aí. Deixa eu tá baixando aqui o arado. Eu acho que a gente vai ter que... A gente vai emendar lá naquela ponta, galera. Pra daí, esse espaço todo aqui, a gente passar o arado e ficar uma terra bem bacaninha aí, bem tranquila de se trabalhar. Mas, americano, eu acho que mais pra frente dá pra gente cortar essa arvorezinha aqui também, hein? Ah, dá, hein, Renan? Aí a gente pega e faz o quê? Faz um quadradão aqui, né? Bem grandão. Qual que é os terrenos nossos? Aquele do fundo lá é? O 19 não é. Mas pra frente dá pra gente estar adquirindo ele também, hein? Tá, ué. Vamos ver se vai dar certo aqui, mano. A minha ideia. Fazer um up. Fazer um upgrade aí, mas a gente tá devendo pro banco ainda, né, Americana? Só começa. A gente tem que estar pagando o banco aí pra poder estar comprando da terra. Mas, e aqui é diferente do 17, americano. Por quê? Porque antigamente você poderia fazer um empréstimo, lembra? Você pagava ou não pagava. É, só que aqui pagava. É diferente. Aqui é diferente, galera. Você faz o empréstimo, ele desconta automaticamente do seu dinheiro. Acho que é 2.000. Acho que é 2.000, não tô lembrado muito. Mano, tinha uma tecla aqui do coisa que ele mudava, sabe? Tinha uma posição. Eu acho que desconfigurou, porque teve uma atualizaçãozinha. Agora em a pouco. É, uma atualizaçãozinha aí de quase 700 mega aí. Acho que ele desatualizou aí. Vai ter que estar reconfigurando ele. Tá. Na verdade, isso já vinha padrão, né, americano? Eu não sei porque não tá funcionando. Já, o Jorginho aqui tá de boa, tô sossegado. Esse implemento que a gente comprou aí, de começo, tá dando uma ajudinha aí, até que bacana. Oi? Americano, vai ficar só olhando, trabalhando aí? Olha isso, galera. O cara não quer trabalhar não, mano. Você acha que merece pagar um salário pra isso? Não tem como não. Não vou pagar não. Vou dar 10 real pra ele, galera. Vou dar 10 reais pra ele no final do mês. Só pra ele tomar uma café. Não, vou, porque você não tá trabalhando, você tá olhando eu trabalhar. Ah, eu tô trabalhando. Eu vou deixar pra galera, mano. A galera vai administrar a fazenda. Vou perguntar pra ele se eu devo pagar pra você ou não. Aí, galera, deixa nos comentários aí. Devo pagar o americano no final do mês ou não? Deve. Não, acho que não deve não, galera. Ele não tá merecendo, não. Ele não tá trabalhando. Olha lá, ele... Meu, você vai fundir esse motor aí, velho. Você vai fundir o coitadinho, galera. Olha isso, mano. Judiando o coitadinho. Não tá nem andando, coitado. Ele tá judiando. Você sabe que isso daí depois vai ser do seu bolso estragar, né? Mas olha, aqui tem que fazer musculação pra ficar forte igual o John Deere. Não. Ah, mas deixa eu te perguntar uma coisa. Esse trator, ele só passa veneno ou tem como pôr outra roda nele? Tem como pôr outra roda nele. Mas, gente, tu compra a roda e depois não precisa comprar mais? Não. Porque então, a gente já tem. Então a gente poderia estar comprando uma roda pra ele, né? Quanto você vê tem esse negócio aí? Ih. É. Ele tem 115, mano. Ah, então é fraquinho, então. É, nem compensa. É mais pra, veneno mesmo. Isso. Olha, estamos metade do campo aqui aberto, hein? Não pesado. Depois, o que que a gente dá pra fazer aqui, mano? Dá pra gente pegar o cultivador lá, aquele subsolador, eu acho que é o nome, e passar em todo o terreno aqui, pra ficar igual. É. A gente faz os estágios certinho, tanto de calcário, depois efetua a plantação. Acho que é antes da plantação, né? Então, calcário. Não sei. Tipo, se você ver descer do trator aí, você vai ver o que vai necessitar e o que não vai. É. O que que tá necessitando aí? Você chegou a ver? Ah, aqui tá tudo zero, não precisa de nada não. Zero de erva daninha, zero de fertilizada. É, tá tudo zero, né? Não de nada. Eu acho que ele vai pedir só depois que passar o arado, né? No meu caso, na minha opinião. Eu acho que essa terra tá boa, viu, Renan? Essa daí? Vê lá de cima ali. Dá uma olhadinha lá de cima. Também. Também?
E essa daqui onde eu tô? Tô bom. Essa aqui precisa... Ah, não. Essa daqui não precisa de nada, não. Só que essa terra nova que você tá fazendo precisa de... calcário. Então, né? Passa em tudo. Ou passa só nessas partes que a gente tá fazendo mesmo. Porque a gente vai ter que passar o cultivador. Vai, pra grudar, né? Pra ficar... Não, pra grudar o quê, americano? Tá viajando? Pra piscar. Piscar, não. Não, tá certo. Vai grudar o quê ali? Virou o quê? Grudar a serra, ué. Virou slime agora pra grudar? Virou, com a lenha. Tô brincando. Ó. É, tá quase. Nós estamos no quê? Na metade aqui abrindo o campo. Eu acho que não sei quanto que eu acabo esse serviço aqui. Dá então uma demorinha isso daqui, rapaz. Você tá maluco? Eu acabo isso aqui em 10 minutos. Olha, falou até flash. Multiplicado por 100. Americano é bom de conta. Eu nem sei quanto que... Quanto que sou, americano? Multiplicado por 100, vai. Pera aí. Não, não vale calculadora, não. Olha, tá pegando calculadora. Já foi reprovado. Não, já não passou no teste. Aí, ó, 1000 horas, filho. 1000 horas. 1000 horas? 1000 horas. Mano, acho que eu vou estar metendo arada aqui, viu? É 1000 horas, porque 10... Ah, sai, mano. Mano, eu queria saber qual que é a... Buzinar... Mano, eu tinha uma tecla aqui que eu baixava, sabe? Ah. Que ele, tipo, mudava o lado do arado. É o B? Não, eu sei que é o B, mas aqui no volante. Ah, é contra o B, não é não? Não é não. Ah, que ele mudou... É o punk? Mudou algumas coisinhas ali que eu acabei de ver. Depois eu tenho que reconfigurar, não lembro se foi que configurei. Eu acho que não fui eu não, galera. Eu acho que já veio configurado. Pré-configurado, na verdade, né? Porque... Já vem meio que uma configuraçãozinha padrão, sabe? Aham. Básica. Aí depois você configura conforme você quer. Deixa uma falha aqui pra trás. Não pode deixar falha. Esse jandirzinho aqui ainda é forte. Aham. Olha, bichinho rasga mesmo, sem dó. Rasga? Tratorzinho aqui tá nas últimas. Não comeu arroz e feijão. É, claro, o coitado não almoçou até agora. Então? Você não dá almoço pro coitado? Ele não tratou. Eu não tratei? Você que é o dono dele? Eu? É, você que trabalha com ele, você que tem que cuidar do implemento que você trabalha. Então é certo ou tá errado, galera? Ah, não, não sei, eu não assumo esse B.O. É, normalmente é. Eu não assumo esse B.O. Mas galera, é o seguinte, esse episódio vai ficando por aqui, a gente vai estar terminando de abrir o campo aqui e emendar, na verdade, né? E se você tá gostando dessa série, já deixa comentários aí, sugestões aí que a gente deve estar fazendo aí. Quero estar agradecendo aí ao rapazinho que comentou aí, tá? Eu esqueci o nome dele no momento aí, desculpa aí, mas um salve pra você. Comentou no último vídeo da série pra gente estar emendando os campos. E deixa sugestões aí o que a gente pode melhorar aí, o que a gente pode estar fazendo na série para estar melhorando cada vez mais a nossa fazenda. E é isso daí, americano. Quer mandar um abraço pra galera? Fica à vontade aí. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos, comente aí, ative o sininho. É isso aí, tamo junto. É isso daí, galera. Até o próximo vídeo. Falou, galera. Fui!